bolas. Ok, ok. Por favor, acalmem-se todas um bocadinho. Malta, não estou a ver nada. Acho que estou cega. Não, tu não estás cega. O que é que aconteceu? Eu estava a ligar a televisão antiga para a Lucy e deve ter disparado o quadro. Claro que a culpa foi tua, Lincoln. Eu só tentei ligar uma televisão velha. Ei, sei porquê que o quadro disparou. Porque andava à caça. Percebem? Percebem? Essa piada foi tão boa que merece uma bolacha. Ah, obrigada. Enfim, o que é que uma lâmpada diz à outra? Estás a brilhar. Oh, já tinha contado esta? Não, minha. Tu estás a brilhar. Ei, uau! Vais-te desejar todos a Luan. Lisa, os pais disseram que já não tens autorização para usar os teus irmãos como cobaias experimentais. Já, não depois do que me fizeste. Sinto a cara esquisita. Típico. Eu só infundi o ADN bioluminescente da alforreca Ecolória Victoria numa bolacha. Chamo-lhes brilhões. Além disso, já podemos ver. Ok, juntem-se todos à volta da Luan. Sempre soube que era a luz da vossa vida. Ok, então por que é que não vamos ligar a luz? Hey, quando os pais não estão cá, quem manda sou eu. Primeiro, temos de contar para vermos se estamos todos cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E eu, somos 11. Yep, estamos todos cá. Estamos todos aqui reunidos. Esqueceste. Posso ligar o disjuntor para termos luz antes que a Lucy me provoque um ataque cardíaco? De novo, quem manda sou eu. Eu vou lá. Onde é que fica esse disjuntor? Fica na cave. Por aqui falta um espaço. Soa mal, mas não é o caso nesta casa.